E hoje aqui no Nordeste, aqui amanheceu assim, ó, chovendo. Olha só, água. E quem tá ali, só no banho ali, ó, já tá cantando. Água pingando ainda aí, ó. Os flamingozinhos. Tome chuva, galera. Já amanheceu assim. Ô, Glória. Ó, a galinha no ninho. Tá ali também na chuva, e tem um pintinho ali do lado. Tamo em chuva, né, galinho? Top de verdade. Bom dia a todos aí.